crushes, of the crushes. Vita de testa de luz. Nunca durat, sunt un curat. Tu no mentis a
Foz do Iguaçu. La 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 la. Vocês. A gente agradece muito a presença de todo mundo. A gente ficou infinitamente feliz com o convite e a gente espera que a gente possa proporcionar uma noite de diversão para vocês hoje. A gente viu que já tiveram vários shows, apresentações muito legais aqui e a gente espera poder continuar essa festa e trazer uma diversão e uma noite especial para vocês. A nossa noite já está garantida, que a gente está junto e fazendo música, é isso que a gente mais ama. Antes de continuar o show, eu queria só aproveitar para agradecer todo mundo que fez esse show ser possível, a Prefeitura Municipal, o prefeito Reni Pereira,
à Fundação Cultural, Fundação Cultural, que é o presidente Adailton Avelino, cantor, e o apoio da Itaipu Binacional e a Sanepar. Muito obrigado mesmo, e principalmente, muito obrigado a vocês que estão aqui, que vocês que fazem o show acontecer, senão é só um bando de louco tocando sozinho pra ninguém. Vamos aproveitar e mandar um abraço pro Lucas lá da Tradição, Churrascaria e Pizzaria, que mandou uma pizza pra gente aqui. Então tá todo mundo feliz, bora lá. Continuar o show com a música que não é da Família Lima, mas é uma música que a gente toca há muitos anos já. Vocês devem conhecer e gostar dela, a gente vai pedir pra vocês cantarem com a gente lá no meio, mas fiquem à vontade de cantar na música inteira, nós estamos em casa, bora lá. Da janela do quinto andar, nada é fácil de entender. Dorme agora, só o vento lá fora. Posso dormir aqui com você? Estou com medo, tive um pesadelo. Só vou voltar depois das três. Meu filho vai ter nome de santo. Quero we'll
Obrigado.